Quantidade de piso para uma casa. Saiba calcular. Como medir a quantidade de pisos que vou comprar para fazer o acabamento? A última etapa de uma obra é o acabamento, que é a hora de fazermos o revestimento de piso ou parede. Nessa última etapa da obra, aí vem o questionamento que é mais comum, que são como calcular a área que vai ser revestida, qual a quantidade de piso que devo comprar, como eu devo medir o piso e as paredes. Vamos imaginar que colocamos piso na casa toda, sendo que o piso é o mesmo para tudo. Só não vamos esquecer o banheiro e da cozinha para nós fazermos nossos cálculos, que não é difícil. Para você fazer o cálculo do piso, basta medir os dois do piso que será revestido e multiplicar os dois lados. Exemplo, cômodo tem 4 metros de comprimento por 3 de largura, então teremos 12 metros quadrados. Exemplo, 4 metros vezes 3 metros igual a 12 metros quadrados. Existe alguma forma que pode interferir no cálculo, como margem de erro, que é o tipo de colocação do piso. Dependendo da forma que você vai colocar o piso, muda bastante a quantidade de piso que você vai comprar. Porque dependendo disso, a margem de erro aumenta e muito. O piso na diagonal, ele tem muito corte e perde muito material, mais do que colocamos reto. Temos que calcular de forma que não falte e nem sobre muito material. No revestimento reto, compramos entre 10% a 15% a mais. Já na diagonal, já incluindo os rodapés, 30% a mais. Então é isso, galera. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva. Um abraço, valeu, até o próximo vídeo.